ao estádio do Morumbi aqui em São Paulo, jogando agora São Paulo e Avaí pelo Campeonato Brasileiro 2017, segunda rodada. O São Paulo que vem de derrota contra o time do Cruzeiro por 1-0. Do outro lado, o time do Avaí, o Avaí que vem de empate contra o time do Vitória por 0-0. A ressacada no primeiro jogo. São Paulo que precisa vencer o Avaí, jogar com o apoio da sua torcida. O Morumbi vai estar lotado para esse jogo. Vamos escalar o time do São Paulo na tela. O tricolor vindo com o Denis, o Bruno contra o Caio. Lucão, Lugano, Júnior Tavares, Thiago Mendes, Jusilei, Cleva, Gilberto e Lucas Prato. Esse é o time do São Paulo. Está escalado o tricolor paulista. Vamos fazer a escalação do time do Avaí na tela. O Avaí vindo com o Mário, Maurício, Gustavo, Betão, Alemão, Gustavo Capa, Judson, Escapolan, Jardel, Marquinhos, Romulo Dutra. Esse é o time do Avaí. Vai rolar a bola aqui dentro do estádio do Morumbi. De um lado, São Paulo, do outro Avaí. Tá valendo, começa. Começa, São Paulo e Avaí faz o jogo. A saída do time do Avaí. É a segunda rodada do Brasileirão da Série A. O entretanto, o time do Avaí não conseguiu sair a bola. Lateral, foi do time do Avaí bater. A primeira oportunidade do time do Avaí, quase o Avaí ia no placar. Veio para o ataque o time do Avaí, cruzamento, saiu deles do gol. Meio mal ali, e é escanteio de novo para o Avaí. O Avaí começa a botar a pressão no time do São Paulo, vem tentando o cruzamento. E olha o gol do Avaí. Para abrir o placar aqui do estado do Morumbi, para dar festa esses dois havaianos. O Havaí sai na frente do time de São Paulo. Agora São Paulo 0, Havaí 1. Só pode ter ficado a reação. Lucas Prato, tenta o passe para o Gilberto. Eva. Mais uma grande defesa do goleirão do São Paulo. Passa mal o time do São Paulo. É lateral para o time do Havaí bater. Gilberto, fez o chute de palma. Gustavo Kalinski. Vocês que faz a defesa, escanteio pro time do São Paulo bater. Lá vem Bruno na cobrança, vem bola na área, Lugano de cabeça, mandou pra fora. E é outro escanteio pro São Paulo bater. Para o desespero da torcida do time do São Paulo, Marquinhos na cobrança, vem bola na área, tentando, mandou pra fora. E atira de meta pro time do São Paulo bater. São Paulo tem pressa, Rodrigo Caio. Bruno. Tentando jogar, nem deu tempo a mais nada, final do primeiro tempo aqui no estádio do Morumbi, placar de 1-0 para o Avaí. É isso, galera, esse tempo o time do Avaí já volta. Como é segundo tempo com a saída do time do São Paulo, o São Paulo precisa reagir, precisa empatar esse jogo, lá vem São Paulo, Lucas Prato, tenta jogada, Gilberto, tenta fazer a finta, Gilberto, acabou com o Bruno, Bruno tem a chance de cruzamento, tenta jogada, bola na área, lá vem o time do São Paulo, sangue tomou o bola, Thiago Mendes, Thiago Mendes, capa do primeiro, tem a chance de cruzamento, Thiago Mendes, rolou a bola, tendo jogado atrás, Bruno, tem a chance de cruzamento, vem Maná, tenta de cabeça, saiu o goleirão, conseguiu a defesa, vai jogando a velocidade do Avaí agora, lá vem Avaí, Júnior Dutra, e olha o gol, do São Paulo, é de Gilberto para deixar tudo igual aqui no estádio do Morumbi. O São Paulo deixa tudo igual no Morumbi. O cruzamento perfeito de Cueva, botou na cabeça de Roberto Contato. Agora São Paulo já vai para a direção de São Paulo. O tricolor empata o jogo. Gilberto empata, deixa tudo igual, o São Paulo empata o jogo igual. Bruno, tem cruzamento, vem São Paulo. Bruno, tem a chance de cruzamento. Vem bola na área, tentando de cabeça, voltou ainda dentro do Cueva, mano. Kozinski faz defesa. Lá, vem Avaí agora, vem pra dar com Avaí. O Avaí é rápido pro ataque agora. São Paulo, Avaí. Vai fazendo o primeiro empate no Brasileiro, o time do São Paulo tentando, não conseguiu. Kozinski faz defesa, manda pra frente Kozinski. Cadeira, manda pra frente, tava aí. Fim de
Jogo no Morumbi. O São Paulo empata contra o Avaí Pacaembu 1-1 aqui no estádio Morumbi. São Paulo chega ao ponto no Brasileirão, já o time do Avaí chega a 2 pontos do Brasileirão, empata mais uma no time do Avaí. É isso aí, galera, se você gostou desse jogo, deixa like no vídeo, também se inscreve no canal da cidade do Brasileirão, muito mais, também deixa o favor de subir o feedback e compartilhar o vídeo. Beleza, galera? Canais Pesquisa de Marco, falou!